Conselho Diretivo do Hospital Nacional Carifica, BBNB Mate, Semana Coto, Tamba Consumo, Ona Fuer, Ina Canotac. E a semana com a tua família Matibiam Bebê Cainói Araújo Gomes lamenta o atendimento pessoal saúde Sira e a sala maternidade, Hospital Nacional Guido Valadares, também foi em bebê Moris Médico Sirabando Bebê Niinan Atufosusu, onde usa de oxigênio durante Lorenrua, onde resulta bebê refere la convida. O lamentação né, diretor apoio serviço diagnóstico no terapêutico, Vidal de Jesus Lopes, clarifica, bebê né parteira Sirabando Atufosusu, também ia foi na BBB ne consumo na no ne suporta de oxigênio. Lostuni ya lorong hira liwa ita ita ni bebe ira makmate no famile kestiona ya miria lostuni gane akontesi dunia hezeve mebe iha ona resultado auditoria mortality audit si departamento maya konsil direção no heta ona resultado si mortality audit ne haturu kata bebe ne moris liu si via vacuum vacuum ekstrasi no moris mai depois Nya han rasi kono nya nya sintina ne no nya sintina ne nya rasi ti pois tamania dalan is halo ami bolu terminologia medica asfixia falta de oxigênio unta tama nya airway ne dalan is ne tersumba no falta de oxigênio ne mus provoca halona encefalopatia hypoxic halona oxigênio lá baixa na cacuta. Então, na cacuta é sensitivo ali. Quando menos de 5 minutos, mas oxigênio lá baixa, né, ele provoca sequelas ou lesão irreversível. Estragos nele lá, lá ele fica falido normal. Né? O Cira, né, o doutor Cira Fodo, né, aí vi fluido durante a lorum rua. Também a condição não sabe, tu irosopia, usi pediatria, neonatologia, catac, lá ele firin. La vela fohan, la vela tinha, la vela fosus bem na nian, tava no nico ni sound, ansane. Ne tu ir SOP, o explicação no resultado de audit ni vema hatulu, ono ne, apoio de tu usi soruben, durante loro lua. Tava ne provoca asfixiona, o encefalopati hypoxicona. Oxigen la vao na nia, kakuta, na nia. E a ocasião valo, la vare que nemus halo convulsão, stikan. Ina nisin rua honaran Esther de Araújo, husi Centro Saúde Aimerleu, posto administrativo hatudo município Inaru, e a Lorenz sanulou recensia fulan setembro tinané, ma ihe Hospital Nacional hode hala operação. Ina nisin rua neto ihe Hospital Nacional tuku sanulou resinida li um minuto hat nulou resin lima, ma ibe demora tu tuku rua madrugada mak foin hala operação, no bebê mori so condição normal, no suporta deit husi oxigênio durante loron rua, to bebê hakotu is ia loron rua nulou resin rua, fulan setembro tinané. Santina de Jesus, Aderito Ximenez, GMN.